E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E um cara chamado Valtteri, que trabalha na divisão da Sony de videogames, no caso na PlayStation, na Finlândia, publicou um vídeo em seu canal mostrando a coleção que ele tem de games do PlayStation 4. E não é uma coleção qualquer não, trata-se de todos os games já lançados para PS4 em mídia física. E o legal é que no vídeo ele mostra game por game, então ele pega um game, fala um pouco sobre aquele game, daí pega o outro e assim vai. Para quem quiser ver o vídeo completo, o link vai estar na descrição. E hoje a Steam anunciou algo bem legal. Ela anunciou a Steam Broadcasting. É como se fosse uma live do Twitch ou do YouTube dentro da sua conta da Steam. Então você está jogando um game, você inicia a stream ou a live e qualquer pessoa pode assistir a sua gameplay. Lembrando que além de poder assistir dentro do próprio programinha da Steam, você pode assistir através do Google Chrome e também do Firefox. Por enquanto as lives não ficam gravadas lá no sistema, porém é possível que em breve fiquem, porque por enquanto é um sistema beta. Esse foi o Tech News, eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News. Se você é um youtuber, vale a pena conhecer a Network Solaris. Eles oferecem um contrato em português, um suporte em português também e um pagamento mínimo de $1. Ou seja, o seu canal fez apenas $1 naquele mês, no outro mês você recebe esse $1. Quem quiser mais informações, o link está na descrição.